La dupla tricolor de Iahel Castilho e Y. João Celaya obtuvieram la medalha de plata em o trampolim de 3 metros sincronizados varonil del Grand Prix de clavados que concluiu em Bolzano, Itália. Em la primeira parada de surgir a Europeia YDB Internacional, com é o objetivo de buscar el fogueo que lhe permita pelear este ciclo olímpico, apostando por seu grado de dificuldade, Castilho Y. Celaya registraram em 6 execuções 376,20 pontos, para a Duenas de la segunda plaza. Su pontuación le permitió compartir el podio con los chinos Jianfeng Peng y Y. Liu Xiangmin, oro con 403,23 y superar a los estadounidenses Grayson Campbell y Greg Duncan, bronce con 371,52, tras este resultado. Iahel Castilho, do estado de México, Y. João Celac de Nuevo León, se trasladaram a Madrid, Espanha, para competir em la seguinte etapa do Serial Grand Prix, programado do 13 ao 15 de julho. Cabe destacar que o Instituto do Deporte de Nuevo León respaldou a participação de los seleccionados nacionales brindando-lhes la FMN ao aval e inscrição correspondente. Resultados final trampolim 3M sincronizados VARONIL1. Jianfeng Peng Sheng Min Liu, CHN 403.232, Iahel Castilho João Celaya, MHX 376.203, Grayson Campbell Greg Duncan, USA 371.527, Giovanni Tossi Andrea Tiarabini, ITA 360.158, Tommaso Rinaldi Lorenzo Marsaglia, ITA 350,91. Mais notícias em MSN, las fotos de la derrota de Rússia ante Croácia.